chegada em Porto Alegre, tudo alagado. Não sei que distância nós estamos. Nós estamos em setembro, 23 de setembro de 2023. Olha o que tem de água. Meu Deus do céu. Até onde a vista alcança, tem água. Nós já estamos a uns 3 minutos andando e a água. Estimados pasajeros, les recordamos que deben permanecer sentados con sus cintos no desgarrotados y que nos encontramos próximos al aterrizaje. Muchas gracias. Dear passengers, we remind you that you must remain seated with your seatbelt fastened. Thank you. Essa visão aqui mostra o que deve ter chovido na cidade nos últimos dias. Mais de 3 minutos e não para de mostrar água. A cidade está cercada pela água. Incrível, incrível. Não tem um ponto que tu não olhe que não tem uma poça, um pedaço com água. Impressionante, gente. Olha, eu nunca tinha visto nada parecido no Rio Grande do Sul, em Porto Alegre. Estamos próximos al aterrizaje. Tem 3 barcaças, ó. Eu não consigo ver. Meu Deus do céu. Mais de 5 minutos de vídeo e a água a milhão aqui, ó. Agora que deu uma... Porto Alegre fica numa depressão central, num relevo baixo, então qualquer chuva que dá, tem um dos rios, ó, e ali, ó, cidade, as casas cheias d'água. Impressionante.